Nossa, tem outro, tem outro, tem outro. Eu não vou perdoar, não. Vou destruir a sua casa. Vou destruir tudo. Vai, entra aqui. Como entra? Morreu. Tem outro, tem outro, tem outro. Tem não. Olha, destruí toda a casa da senhora Cláudia. Sei lá quem é a Cláudia. Vamos lá. Quero comprar sua dog tag. Camisa. Caneca ou chaveiro personalizável do jeito que você quer? Então faça sua dog tag com quem entende. Dog Tag Clan, link na descrição. Fala piratas, aqui quem fala com vocês é Rafael do canal Pirata Play. E hoje galera estou trazendo para vocês, filha da mãe. Enfim, olha que filha da mãe, deixa eu começar a droga do vídeo de novo. Fala piratas, aqui quem fala com vocês é Rafael do canal Pirata Play. E hoje galera estou trazendo para vocês mais uma gameplay de Battlefield 1. Jogando aqui um Rush. Olha aí, ó. Morreu, morreu. Jogando um Rush aqui no mapa que só tem esse mapa. Beleza, tem alguém ali, eu acho ou não? Eu tô viajando na maionese. Vai, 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 desabilita a bomba. Como desabilita a bomba? A gente ataca. Putz, mano, eu nem sei jogar mais Rush, cara. Beleza, não tem problema. Eu sei que aqui, mano, as snipers são realmente matadoras. Então eu vou tomar o máximo de cuidado possível pra que eu não tome um tiro e morra nesse infelizinho aqui. Vamos procurar, ó, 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 ó. Olha lá, que delicinha, ó. Ó, foi um. Vai dois agora, vai dois agora. Então, vamos pegar no boost Master Power aqui. Vai, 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 vai. Ah, mano, não deu, mas eu upei pelo menos. Pô, eu nunca pego ninguém naquele jeito ali, mano. O jeito assassino Battlefield. Caramba, mano. Que desgrama. Beleza, eu matei três por enquanto. Vamos lá. Bem, diferente do vídeo passado, vocês já viram que eu já tô melhorando neste jogo, né? Fica bom, bom, bom mesmo. Acho que só um milagre. Mas pelo menos eu já consigo matar, o que já é alguma coisa pra mim, né? Porque como vocês sabem, eu não sou bom nessas coisas aqui. Agora vamos procurar ali. Ó, o cara vai sair dali em algum momento. Treta que eu não tenho nenhuma mira específica, cara. Só tem essa desgracinha dessa Iron Sight aqui que ninguém merece, né? Ó, ó, granada que explode e mata. Granada que... Tá preu lá! Dá o cavalo de volta! Ai, feliz eu... Ah, mano, putz grila, mano. Putz grila, mano. Beleza, chegamos aqui, chegamos aqui. Já dominamos tudo aqui. Eita, preula. Já tem um sniperzinho aqui. Nossa, tá explodindo tudo aqui. Eu não consigo nem chegar perto da B ali, cara. Vou ter que ficar aqui, galera. Desculpa. Será que aqui não destrói, não? Pô, isso aqui não é Rainbow Six. Aê, destruiu. Olha lá, ó. Ó. Ah, não adianta nada. Minha mira não é muito boa, cara. Vamos lá, o cavalo. Vai, cavalo. Aê, já tá tocando o sino aqui, olha só, hora de comer, hora da merenda. Beleza, vamos jogar a granada ali que vai explodir todo mundo, ó, ó, ali no canto ali. No canto, no canto, no canto. Mano, a arma tem muito recoil aqui. Putz, Guilherme, eu tenho que aprender a atirar com essas armas. Tem um cara aqui perto, ó. Ó, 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 ó. Ó a pistola que mata tudo, Jesus! Não matou nada, mano, não matou nada. Ó, tem um cara ali por trás ali, eu tô vendo coisa, tô vendo coisa. Vamos, entra, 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 entra. Não tem vaga, não tem vaga, não tem problema. Ai, botei um cara. Vai, concentra, concentra. Beleza, eu tive que concentrar aqui pra poder matar o cara. Ah, mano, putz grila, cara. Ah, mano. Ô, na moral, da onde, velho? Putz, do cantinho, mano. O cara veio igual um rato, velho. Dessa vez, eu peguei a sniper. Vamos jogar de sniper aqui, nem sei se o nome é sniper aqui, acho que é espingarda, mas que se lasque, eu não tô nem aí, não sou especialista em guerra. Vamos lá, vamos pegar a tá mais próxima, vamos na A então, embora eu sou sniper. Vamos procurar aqui, porque a gente sabe que sniper aqui nesse jogo, ou espingarda, como você preferir chamar, tá muito mais forte. Tem cara aqui, tem cara aqui. Escuto passos, mano. Se eu escuto passos é porque tem gente aqui. Caraca, mano. Será que acerto? Errou, errou. Beleza. Eu vou procurar alguém aqui, cara. Nossa, tem um sniperzinho ali. Mano, já tá mudando o clima aqui. Já tá mudando o clima aqui.
Errei de novo, pra variar. Não sou muito bom com sniper, não. Ó, ó. Ai, feliz. Ai, feliz. Vamos pegar a sniper que mata geral com um tiro só. Vamos lá. Essa sniper aqui, se atira pra qualquer canto, você mata. Quer ver? Olha só. Você, primeiramente, coloca a mira no seu alvo. Mano, ah! Ah, velho. Não, na moral, mano. Putz grila, essa sniper mata com um tiro só, mano. O cara tava na minha frente, eu atirei e não matei. É sacanagem com a minha pessoa, não é verdade, Dice? Vamos lá, vamos correr aqui. Vamos correr aqui, porque aqui é a primeira guerra, você só pode correr e se esconder. É assim que funciona a guerra. Tem cara aqui, tem carinha aqui, tem carinha aqui que eu vi. Tem não, tô ficando maluco. Vai, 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 vai. Aqui eu vou morrer. Aqui sim eu vou morrer. Vai, pega outra sniper aqui. Ó, já tô com ela já. Já tô com ela já. Abre. Apertei a letra errada. Abre porta. Tem que segurar agora pra abrir as coisas? Sempre foi assim ou eu sou maluco? Vai, vai, vai. Ó ali, ó. Ó ali, ó. Ah, mano, aqui tem essa desgracinha. Pô, mano, tem essa desgracinha de ter que tirar a bala do gatilho, cara. Beleza, eu agora vou jogar de médico porque eu não joguei com essa classe ainda. Nossa, matei com ela já. Não, spawna de novo aí. Beleza, já spawnei aqui com a classe de médico. Acredite, agora vai ser a segunda vez que eu vou jogar com ela. Vamos lá, porque acabei de spawnar. Vamos ver. Eita, nossa, mano, aqui tem até parkour nesse jogo. Esse jogo é completo, cara. Pra você que gosta de coisas do passado e vê um corpo caindo, esse jogo é completo, mano. Esse jogo é 100% real. Vamos vir aqui. Ah, mano, tira o médico. Tira o médico. Eu vou pegar esse desgramado aqui, ó. Ó, vai morrer. Se eu acertar, se eu acertar. Nossa, tem outro, tem outro, tem outro. Eu não vou perdoar, não. Vou destruir a sua casa. Vou destruir tudo. Vai, entra aqui. Como entra? Morreu. Tem outro, tem outro, tem outro. Tem não. Olha, destruí tudo a casa da senhora Cláudia. Sei lá quem é a Cláudia. Vamos lá. Beleza, vamos só proteger aqui. Explodiu. Beleza, tá tudo arregaçado aqui nesse mapa. Tá uma beleza pra caramba. Vamos lá, time. Vai que a gente vai detonar. Cara, o modo Rush aqui tá mais legal do que antigamente, mano, no Battlefield. Explode, explode, explode. Ah, cara, putz grila, mano. Primeira guerra não dá pra você saber onde tá ninguém, mano. Os caras é igual rato, velho. A partida acabou? A partida acabou, gente. Bugou. Não sei o que aconteceu. Mas bem, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, não deixe de dar o joinha de vocês, o favorito, de se inscrever no canal se ainda não é inscrito, compartilhar esse vídeo nas redes sociais e curtir a nossa página lá no Facebook. Galera, é isso. Valeu, até mais e fui. Vamos lá, vamos vir aqui. Mano, o spawn desse jogo ficou muito bom, cara. Parabéns, Dice. É a única coisa que eu gostei. Não, brincadeira, Dice. Gostei de tudo. Leve brincadeiras à parte, eu gostei de tudo desse jogo aqui. Pra mim não tem nada a reclamar, tirando o preço aí do jogo.